Saudações, meu filho. Saudações, minha filha. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Aí Dentro. Muito prazer, se você não me conhece. Eu sou o Jaco e esse vídeo é mais do que especial. Se você não vive numa bolha, se você não vive em outro planeta, com certeza você deve estar sabendo que o filme da Liga da Justiça está próximo de estrear, né? Não só esse, mas os dois próximos vídeos do canal serão especiais. Digamos assim, trilogia, para preparar ainda mais você para o filme da Liga, para dar aquele gostinho a mais ainda, eu resolvi falar para vocês todos os atores que já interpretaram os três principais personagens da DC: Superman, o Batman e a Mulher Maravilha. Então, nesse primeiro vídeo, começando a trilogia, vou falar para vocês sobre todos os atores que já interpretaram o Superman. E antes de começar, eu quero só fazer uma perguntinha de praxe. Sabe me dizer quantos atores vestiram a roupa do Superman ou já interpretaram ele, seja no cinema ou na TV? Se você não sabe, meu filho, senta a bunda aí no sofá, se ajeita no fundo da rede, fica à vontade, pega aquela garrafinha d'água e vamos pro vídeo. Como falei para você aí no início do vídeo, o filme da Liga está próximo de estrear, né? Então, com isso, resolvi trazer para você esse vídeo especial e os outros dois falando sobre os principais personagens da DC. Vamos falar para você aqui, vamos relembrar todos os atores que já interpretaram o Superman no cinema ou na TV, seja em filme ou seja em série, e aqueles que já vestiram o manto do Superman mesmo sem ter interpretado ele em um filme ou uma série. Respondendo à pergunta que eu fiz no início, você sabe quantas pessoas já vestiram a roupa do Superman ou já interpretaram ele no cinema ou na TV? A resposta, meu filho, acredite se quiser, são 14. E vou falar para você aqui rapidinho sobre cada um deles. Então, preste atenção no primeiro aí. Enquanto isso, na sala de justiça. Bom, primeiro de tudo, eu quero dizer para você que engana-se quem acredita que o primeiro a vestir a roupa do Superman foi Kirk Allen. Não, não foi ele. Em 1939, antes mesmo da estreia da primeira série do Superman, um outro ator chamado Ryan Middleton teve a honra de vestir o manto do Superman em um evento público. É isso mesmo, você não acredita? Olha a foto aí. Aqui a gente vê uma imagem em preto e branco e uma imagem, digamos assim, remasterizada. Ryan fez a interpretação do Superman em um evento público e o fato ocorreu num evento chamado de The New York World Fairs, ou Feira Mundial de Nova York, alguma coisa do tipo. Aí sim, depois dele, em 1948, veio a estreia do primeiro ator a interpretar o Homem de Aço, seja no cinema ou na TV. Aí sim, de frente às câmeras, vem Kirk Allen. Kirk foi o primeiro ator a interpretar o Superman no seriado Superman, de 1948, e foi produzido pela Columbia Pictures em 15 episódios. Kirk voltou a viver o personagem numa continuação do seriado em 1950, em Atom Man vs Superman, também produzido pela Columbia, e com 15 episódios. Duas curiosidades sobre a série. A primeira: na primeira temporada, Kirk era creditado apenas como Clark Kent, enquanto Superman aparecia como Superman. Ou seja, era como se existisse o ator Kirk interpretando Clark Kent e o ator Superman interpretando a ele mesmo. A segunda curiosidade, algumas cenas ali apresentadas eram animações. Em 1978, Kirk chegou a fazer uma participação especial no filme de Christopher Reeve, Superman, como o pai de Lois Lane. O ator morreu em 1999, aos 57 anos. O próximo agora talvez seja o mais lembrado antes de Christopher Reeve. George Reeves foi o segundo ator a interpretar o papel do Superman no cinema, na TV. Reeves assumiu o papel de Superman logo após a Segunda Guerra, e também assumiu no momento em que a sua carreira não estava muito bem, já havia meio abalada. Ao todo, a série teve um total de 104 episódios e foi exibida de 1951 a 1958.
Além também dele ter interpretado o Superman no filme Superman contra os Homens Toupeiras, em 1952. Reeves morreu em 1959, aos 45 anos. A série de Reeves, assim como a anterior, também fora produzida totalmente em preto e branco. E aqui uma curiosidade sobre o ator. Reeves foi encontrado morto na sua residência e a polícia acredita, ou acreditava na época, que tenha sido suicídio. Como eu disse, a carreira do cara já não ia muito bem, e aí provavelmente problemas financeiros, pessoais, podem ter acarretado tal situação. E um outro detalhe curioso a respeito dele é que a vida de George Reeves chegou a ser apresentada em um filme em 2006, no filme Hollywood, Nos Bastidores da Fama. E George Reeves foi interpretado, acredite você, pelo atual Batman, numa interpretação sensacional do Ben Affleck. Em 1966, Superman ganhou uma peça na Broadway. E nessa peça, Superman foi interpretado por Bob Holliday. Ao todo foram mais de 140 performances. É hoje o ator mais velho vivo que já interpretou o Superman. Atualmente ele está com 84 anos. E aqui agora a gente chega naquele que foi considerado por muitos, e ainda é até hoje considerado por muitos, como o melhor ator a interpretar o Superman. Claro, estou falando aí do grande e saudoso Christopher Reeve. Ele estreou o primeiro filme em 1978 com Superman, o filme. Em 1980, Superman 2, A Aventura Continua. Em 1983, Superman 3. E aquele considerado aí o maior fracasso dos quatro, Superman 4, Em Busca da Paz, de 1984. Infelizmente, em 1995, Christopher Reeve sofreu um acidente enquanto cavalgava e acabou ficando tetraplégico. E assim como no seu filme ele prestou uma homenagem aos atores que interpretaram o Superman antes dele, Reeves também fez uma pequena participação, uma bela homenagem. Em 2003, ele fez uma participação na série de enorme sucesso, Smallville. Ele interpretou Dr. Swan, que era um doutor que tinha informações, ou dizia ter informações, sobre a verdadeira identidade de Clark Kent. E era um cara que dizia que conhecia os kryptonianos. Com a morte de Christopher Reeve, na série, Dr. Swan também acabou sendo dado como morto. Vamos só abrir aqui um pequeno parênteses. O primeiro filme do Superman com Christopher Reeve foi em 1978, como eu falei para vocês. No entanto, existia uma produção não autorizada em 1979, uma produção turca. Typhoon Tamir representava o Superman em uma versão horrível, assim. No filme chamado The Return of Superman. Eu não vou nem entrar muito em detalhe não, porque o filme é uma porcaria. Tá, viu pela imagem aí, né? Passa pro próximo, macho. Afa Maria. Com o estrondoso sucesso dos filmes de Christopher Reeve, em 1988 foi produzida agora uma série para a televisão apresentando o personagem em uma versão mais nova, o Superboy, John Himes Newton, que infelizmente, por problemas nos bastidores da série, acabou interpretando o personagem somente na primeira temporada, que foi exibida em 1988. Com a saída de Newton, assumiu então, para dar continuidade à série na segunda, terceira e quarta temporadas, o ator Gerard Christopher, continuando no papel de Superboy. A série ficou ao ar até 1992 e logo em seguida ele chegou a fazer um teste para interpretar novamente o Superman em uma nova série de televisão, que seria Lois e Clark, As Novas Aventuras do Superman. O cara até passou no teste, sabe? Mas a produção, quando ficou sabendo que ele já havia interpretado o Superman numa série anterior, resolveu cortá-lo e colocou assim o nosso próximo personagem, ou melhor, o nosso próximo ator, Jim Kane. Descendente de irlandeses, galeses e japoneses, Jim Kane interpretou Superman na série Lois e Clark, As Novas Aventuras do Superman, que ficou no ar de 1993 até 1997, com um total de 4 temporadas e 88 episódios. Jim Kane fez tanto sucesso na série que ele chegou a fazer uma participação em Smallville em 2007 e mais recentemente, agora em 2015, ele também fez uma participação na série Supergirl da CBS. Ou seja, o cara realmente fez sucesso. Outro ator de maior representatividade
para o Superman depois de Christopher Reeve, desculpe dizer, mas depois de Christopher Reeve, a gente tem sim que dar o mérito para Tom Welling. Representou também uma versão mais nova do Superman na série de TV Smallville, diferente da série de 1988, onde apresentava o Superboy em Smallville. Na série de Tom Welling, exibida de 2001 a 2011, ou seja, em 10 temporadas, o começo da série apresentava uma versão do Clark Kent conhecendo os seus poderes. Em 2006, veio, digamos assim, uma cagada. Você já assistiu os filmes dos X-Men, né? Você gostou? Vamos pegar os primeiros. Sabe do diretor quem era, né? Bryan Singer. Pois é, em 2006, Bryan Singer assumiu o papel de diretor de um novo filme do Superman, chamado Superman O Retorno. Ao invés de colocar o próprio Tom Welling, que estava fazendo sucesso em Smallville, Bryan Singer resolveu apostar em um outro ator razoavelmente desconhecido do grande público, nos apresentando assim uma versão diferente do Superman com Brandon Routh. Apesar de esse Superman Retorno tentar fazer um elo de ligação com os filmes do Christopher Reeve, mas o filme não convenceu. O próximo ator que eu vou falar é aquele que foi escolhido para fazer o Superman nessa série nova da Supergirl. A série é muito boa, tá? Os efeitos especiais são ótimos. Já no primeiro episódio, ela já saiu voando, usava roupa de Supergirl e tudo. Mas a escolha de Tyler Hoechlin, macho, eu já não sei falar nem o nome do cara. Primeiro, ele é baixinho. Segundo, ele não tem cara de Superman, não tem cara de Clark Kent. Terceiro, cara, como é que a produção, enquanto na CBS, apresentou a Supergirl fantástica, porque assim, a caracterização tá perfeita, mas quando apresentam o Superman, apresenta essa cagada, pelo amor de Jor-El. Não, peraí, né? Vamos passar logo pro próximo, que é melhor? Até porque o próximo é o próximo, né? Henry Cavill. O atual Superman, o fodão, o bichãozão, apesar da morte dos olhos, o filme do Superman, O Homem de Aço, foi um filme bacana. Teve a participação de Henry Cavill em um outro filme, Batman vs Superman. E é previsto agora também, para o filme da Liga, a aparição dele. Além de, claro, uma continuação, Superman 2, Superman o Retorno do Superman. Não se sabe ainda como será o nome do filme, ou Homem de Aço 2. Mas é previsto que, sim, ele faça, além da Liga da Justiça, mais um outro filme do Homem de Aço. Acredito eu que os próximos filmes ele venha melhorar a atuação, até porque, graças às orações feitas a Jor-El, Zack Snyder saiu da produção dos filmes da DC. Opa! Oh. Tem algum fã do Snyder aí? Tem? Se não, tchau, Snyder. Esses foram todos os atores que interpretaram ou vestiram o manto do Superman. Peraí. Tem um bônus especial pra vocês antes de encerrar o vídeo. Na verdade, é um bônus sem vergonha, cara. É. E se eu te disser que Nicolas Cage já tentou, presta atenção no que eu tô dizendo, tentou fazer um filme do Superman, você acreditaria? Não acredita? Meu filho, pois acredite, tem fotos e tem um videozinho mostrando o making of dele vestindo a roupa. Agora se liga na caracterização do personagem, cara. Ainda bem que essa produção não foi pra frente, meu amigo, seria ridículo. A direção seria de Tim Burton, a produção seria totalmente de Nicolas Cage, assim como a história se desenrolaria na morte do Superman ou no retorno do Superman. E pelas imagens aí você pode ver que ia ser pai, cara, ia ser pesado. Gostou da imagem? Vem mais um pouquinho ver. Só mais um pouquinho. Como eu sei que vocês gostaram do Nicolas Cage no papel do Superman, vou terminar o vídeo com a imagem dele aqui do meu lado. Lembrando a vocês que o filme da Liga estreia no próximo dia 15 de novembro. Não sei se você vai assistir esse vídeo antes da estreia ou depois. Quero lembrá-los também, como eu disse no começo do vídeo, aqui trata-se de uma trilogia especial. Serão 3 vídeos onde vou apresentar para vocês os atores que já interpretaram o Superman,
O segundo que será sobre os atores que já interpretaram o Batman. E o terceiro será sobre a Mulher Maravilha, atrizes que já interpretaram Mulher Maravilha. Há a possibilidade de, nesse vídeo da Mulher Maravilha, trazer um bônus para vocês falando sobre os atores que interpretam Flash, Cyborg e Aquaman no filme da Liga. Bom, se você gostou desse vídeo, de ter conhecido todos os atores, se tinha algum deles que você não sabia que já tinha feito o papel do Superman, que já tinha interpretado, qual deles que você gostou mais? Você concorda que o melhor deles é o Christopher Reeve, ou o Henry Cavill, ou o Jim Kay? Aproveita, meu filho, passa lá no Facebook, que faz tempo que você não vai lá, viu? Tô sabendo. Se ainda não tiver curtido a página, para você, gaiatinho que não curtiu, vai lá, curte, porque vez ou outra tá aparecendo uma coisinha que aqui no YouTube não aparece. Aqui você pode deixar seu comentário, o que é que você achou, o que é que pode melhorar. Clica aí nesse botãozinho, tem um dedinho assim, ó. Enfim, esse botãozinho assim tá massa. É. Então, se você tiver gostado, dê essa força aí pra aí dentro. Se ainda não for inscrito, já clica aqui também no canto, no botãozinho de se inscrever. Clica nesse sininho que tem aqui, que é para ativar as notificações. Que aí quando sair os próximos vídeos falando sobre a Liga e os outros que virão depois, você vai ser notificado no seu celular para que você não perca nada. Já cansou do Nicolas Cage aqui? Posso tirar ele? Beleza. Aproveita aqui, ó. Tchau, Nicolas Cage. Tchau, macho. Eu sou o Jaco, você esteve aqui comigo mais uma vez em mais um vídeo do Aí Dentro. E eu quero só que você não se esqueça, meu filho, que no Aí Dentro, conteúdo nerd a gente faz em casa. Eu fui.